fazendo homenagem para a gente nas redes sociais. Somos muito grato a você, Marcelo, por isso, por estar sempre colocando o esporte lá em cima. Agradecemos de coração, principalmente eu, e estou sempre acompanhando aí os seus posts. Muito obrigada.
Obrigado a você, a gente tem um profundo respeito por você estar fazendo e por esse respeito que você tem com a gente. Obrigado mais uma vez, fique com Deus, a gente se vê lá, tá bom? Obrigado.
bom dia. Quero agradecer a presença de todos. Eu acho uma honra estar aqui. Eu sou atleta de fisiculturismo desde 2010. Venho trazendo títulos e mais títulos para Cotia. E muito feliz por essa homenagem. Eu já já terceira vez que eu estou sendo homenageada aqui na Câmara Municipal. Quero agradecer ao Felipe, que ele é o responsável por estar aqui hoje, a todos os outros vereadores também, e a todos vocês que estão aqui presentes. Muito obrigada.
Tchau, Franquinha. كمد Tá não. Thank you.
Mas é gostoso, né, Tata? Vai, dá uma aliviada, bebê. E aí, Francinha, beleza? E aí, o que tá comendo, amor? O que você tá fazendo? Tá comendo lanchinho? Dando lanchinho, ovinho. Oh, que legal. Você me dá um? Não. Por quê? Você sabe que tá contado certinho. Parece que esse é o último. Mas só um, só a metade. Não. Que chata, você não convida nada, um lanchinho. Você vai pedir um lanchinho pra mim? Oh, que gostoso! Me dá um. Sai daqui. Vamos. E aí, Florzinha?